Vamos lá, vamos falar aqui da parte geral do direito penal e vamos enfrentar a tão temida e ampla teoria da norma. Veja só: quando nós estudamos a teoria da norma penal, nós passamos por um leque bastante extenso de conteúdo. A gente passa desde a parte principiológica, que nos auxilia. A entender a aplicação da lei, a gente passa pelo princípio da legalidade, nós avaliamos as questões envolvendo sucessão de leis no tempo, aí entram alguns aspectos aí é, relacionados à combinação de leis, tem uma série de situações aí que podem representar um percalço, aí, um obstáculo ao longo do seu estudo. Então vamos manter os pés no chão aqui, vamos entender bem como funciona essa parte introdutória, porque depois o resto, meu amigo, é tudo consequência, tudo acontece naturalmente. Você construindo o raciocínio de maneira adequada, depois não tem mais quem desconstrua. Legal? Então, nós estudamos aqui a teoria da norma e é elementar que nós entendamos, num primeiro aspecto, sobre a estrutura da norma penal. E olha só, quando a norma penal, ela. É traduzida, ela materializa o que é denominado de um preceito primário e também um preceito ou conceito, preceito secundário. Muito simples. Cada uma dessas situações representa uma parte, um fragmento do tipo penal. Então, olha só: o preceito primário ele representa a descrição da conduta, a descrição da conduta. O que vai ser chamado também de núcleo, núcleo do tipo. Esse núcleo do tipo você pode representá-lo ou pode lembrar dele como verbo. É aquilo que indica a ação praticada pelo agente ou como também é chamado de ação nuclear, beleza? Quando nós estudamos o preceito ou conceito secundário, nós temos aqui a famosa previsão de pena. Aqui nós temos tão somente a cominação. Então vamos lá. O preceito primário representa a descrição da conduta proibida. E olha só, já perceberam que o Código Penal ele não representa os mandamentos bíblicos? Por quê? Lá nos mandamentos bíblicos nós temos a negação da conduta, não farás tal coisa, não cobiçarás a mulher do próximo, não furtarás, não matarás. A descrição da conduta aqui, ela aparece de maneira imperativa. Ela representa tão somente a descrição do verbo, ela apresenta efetivamente a conduta e já o preceito secundário, ele está relacionado à previsão de pena. Então vamos lá. Apenas para que possamos enxergar, porque isso faz reflexo ou traz reflexos para os outros institutos que serão estudados. Olha só, pensa comigo aqui o artigo 121 do Código Penal, que traz a conduta de homicídio. Ele é reproduzido da seguinte forma: matar alguém. pena. Reclusão de 6 a 20 anos. O que nós temos aqui? Nós temos uma descrição de conduta e nós temos a previsão de pena. Fácil para que você consiga entender os outros institutos. A descrição da conduta representa o preceito primário da norma. A previsão de pena esse termo aqui corresponde à reclusão, a previsão de pena é ou consiste no preceito secundário. Pronto! Essa é a estruturação da lei penal. Além disso, nós vamos encontrar aqui, nesse contexto, nós podemos partir de duas vertentes. Uma vertente que é denominada de valorativa. E o outro determinado de vertente aplicativa. A vertente valorativa, ela corresponde àquele juízo legislativo para elaboração e para seleção dos bens jurídicos mais importantes. Então você lembra lá como um desmembramento, vamos puxar aqui mais uma, do princípio da fragmentariedade que nos traz a ideia de que o direito ele possui um universo muito amplo de situações e ele se fragmenta tão somente para atingir os bens jurídicos mais importantes à coexistência humana. E a vertente de ordem aplicativa corresponde à efetivação à efetivação da tutela penal. Tranquilo? Como é que acontece a efetivação da tutela penal? Opa, eu preciso de alguém que pratique um crime, posteriormente esse indivíduo será submetido a uma sanção. E aí você lembra que nesse liame entre o crime e a sanção nós não temos um efeito automático? Como assim, professor? Não tem um efeito automático? Claro que não! O indivíduo que pratica o crime não é a mesma coisa que ele ir numa concessionária de veículos e comprar um carro. Se o cara quer comprar um carro, você, quando passar no seu concurso, vai pegar lá seu primeiro contra-cheque, vai chegar bacanão na concessionária e vai falar: ó, manda aquele ali, ó, lacradinho, zero bala, teto solar, tem luz de LED, pautorando. Quando você compra o carro, você tem a materialização de uma relação de direito civil. Então, o direito civil acontece por si só. Agora, se você matar alguém, você vai ser punido imediatamente? O direito penal acontece por si só? Bom, a descrição da conduta até pode acontecer, mas a cominação de pena ela não vai acontecer de maneira imediata, porque nós dependemos da existência de um processo. E aí já vou passar uma visão aqui dentro desse aspecto processual questão que já foi cobrado pelo CESP é correto afirmar que o processo é um instrumento de garantias ao acusado sim então esse processo aqui ele vai representar um instrumento um veículo instrumento de garantias ah, porra mas processo não serve para punir o indivíduo? Sim, mas é dentro desse instrumento, dentro desse processo, que ele vai exercer os seus direitos fundamentais. Tudo isso por causa de um camarada chamado Luigi Ferraioli. Esse camarada aqui, esse italiano, ele implementou uma série de axiomas que se revestem na base do nosso direito penal. O nosso direito penal, ele é pautado no chamado ou na chamada teoria do garantismo penal. Tranquilo? Beleza. Essa teoria também já apareceu no CESP. Beleza? Estou falando, a aula de hoje, ela é estritamente teórica, então... Preciso que você tome seu café aí, que você garanta a sua energia para a gente dar sequência. Legal? Vamos lá. Como é que a norma penal então se divide? Vou colocar aqui com outro tema. Vamos colocar rapidamente aqui classificação classificação da norma penal. Olha só, a norma penal ela pode ser de duas vertentes. Ela pode ser uma norma penal incriminadora ou ela pode ser uma norma penal não incriminadora. Tá, então vamos entender o que é uma e o que é outra. Olha só, a norma penal incriminadora. É aquela norma penal por excelência. É aquilo que você quer estudar quando enfrenta o direito penal. Você quer ver crime e pena. Você quer ver sangue, você quer ver facada, você quer ver tiro, você quer ver a Nazaré empurrando o outro da escada. Então, é a norma penal por excelência. Então, aqui nós temos a descrição da conduta. Na norma penal incriminadora, nós temos a descrição da conduta. Mais a previsão de pena. Tranquilo? Beleza? Então norma penal incriminadora é a norma penal por excelência. Mas aí nós temos aqui a também chamada norma penal não incriminadora. Você que já tem uma intimidade com o direito penal, você sabe que o direito penal não é composto só de conduta e crime. O direito penal, ele também tem normas que permitem ao agente agir de maneira criminosa, porque em determinadas situações afasta-se a ilicitude da conduta. Por exemplo, a lei penal permite que a gestante pratique o aborto em duas situações. Tem uma terceira que consiste num aspecto jurisprudencial do tema, mas é possível que a gestante pratique aborto no caso de a gestação causar risco à sua vida ou se essa gestação for decorrente de estupro. Nós temos aqui o aborto necessário e o aborto sentimental ou humanitário. Existe ainda uma terceira hipótese, que é uma construção jurisprudencial, que é o aborto do feto anencéfalo, que o STF chamou de antecipação do parto do feto anencéfalo. Além disso, já ouviram a situação do indivíduo? que se depara com o um inimigo, o inimigo vai sacar uma arma para desferir um tiro nele, ele é mais rápido, saca a arma e mata o cara antes. O que que aconteceu? O indivíduo repeliu uma injusta e atual agressão. Nesse caso, ele agiu em legítima defesa. Então percebam, a norma penal, ela não traz só condutas criminosas, ela traz algumas situações, algumas normas descritivas que permitem ao indivíduo agir de uma ou de outra forma, tudo bem? Aqui, dentro da norma penal não incriminadora, nós podemos ter algumas subclassificações. Olha só, as normas penais não incriminadoras podem ser justificantes, podem ser também esculpantes. Podem ser explicativas, podem ser também chamadas de normas de extensão. E nós temos também a possibilidade de uma última classificação, que é a norma norma valorativa. Então vamos lá. Então olha só, o que é uma norma penal não incriminadora justificante, percebam? É aquela que aparece para afastar a ilicitude. A ilicitude da conduta. Mais adiante, quando você ingressar no estudo da teoria do crime, você vai entender lá que o crime é composto de fato típico, ilícito ou antijurídico e culpável ou requisito da culpabilidade. Quando a gente estuda a ilicitude, que é aquele juízo de contrariedade entre o fato e a norma, você vai ver que existem algumas situações que afastam a ilicitude dessa conduta. E essas situações que afastam a ilicitude, elas Estão previstas no artigo 23 do Código Penal. E quais são essas considerações? Nós temos aqui a legítima defesa, o estado de necessidade, o exercício regular do direito e o estrito cumprimento do dever legal. Então, essas três causas aqui são exemplos de excludentes de ilicitude. Depois você vai analisar. Uma a uma você não vai perder nada, fique tranquilo. Tá, professor, tem mais causas justificantes? Tem. Acabei de falar na hipótese do aborto. Tá aí um dos exemplos do aborto permitido, tá? Quando se pode praticar o aborto. Que são as hipóteses lá do artigo 128 do Código Penal. Tamo junto, beleza? Então, normas justificantes são aquelas que afastam a ilicitude. Normas penais não incriminadores, incriminadoras, exculpantes, essas aqui afastam a culpabilidade. Professor, o que é culpabilidade? A culpabilidade é a capacidade de um indivíduo responder por um fato. Então a culpabilidade, ela tem lá os seus elementos, e a culpabilidade, ela se reveste do terceiro pilar, do terceiro elemento do crime. E aí, lá na culpabilidade, a gente vai estudar imputabilidade penal, potencial consciência da ilicitude e exigibilidade de conduta diversa. O bagulho vai abrindo, gente, fica enorme. Num quadro aqui como esse, não tem como colocar toda a teoria do crime. A gente tinha que partir para a parede, para o teto aqui, para que a gente pudesse condensar tudo. Então, olha só: aquele indivíduo que tem menos de 18 anos, se ele pratica um crime, ele responde? Não, por quê? Porque nós temos aqui uma hipótese exculpante. O indivíduo é inimputável aos olhos do direito penal. O direito penal só vai atingir aquele indivíduo a partir do momento que ele complete 18 anos e que ele tenha condições psicológicas daquilo que ele está fazendo. A doença mental, a impossibilidade de compreender o caráter ilícito da conduta, mesmo daqueles que ostentem mais de 18 anos, se materializa aqui numa causa esculpante tranquilidade então deixa eu colocar aqui alguns exemplos temos a inimputabilidade toma cuidado aqui que a inimputabilidade ela pode aparecer de duas formas pode ser com relação à idade e pode ser também com relação às condições psicológicas beleza vamos colocar mais uma aqui a embriaguez Sério? Então se eu tomar uma cachaça e praticar um crime, eu tô isento de pena? Eu não respondo por isso? Cuidado. A embriaguez aqui, ela deve ser completa, completa e proveniente de caso fortuito ou força maior. Então, se você tomou cachaça pra caramba, ficou doidão, vacilou na primeira regra do rolê, ficou louco. Se você praticar um crime, não quer dizer que você vá ser isento de pena. Pelo contrário, isso daí eventualmente pode representar uma causa de aumento de pena quando a embriaguez for pré-ordenada. Beleza? Fiquem tranquilos, todos esses elementos vão aparecer de maneira detalhada. Agora nós estamos trabalhando. O macro, como é que pode ter uma, hip uma hipótese de embriaguez, então, é, sem o indivíduo ter consciência? Camarada foi pra balada, e aí ele tá aqui, ó, copinho dele na mão, pá, curtindo ali, chega a gata. Falei aí, malandrão, vamos desenrolar e tal, e o cara tá ali, né, curtindo e tal, na dancinha, beleza. E fala, peraí gata, vou ao banheiro, já volto. E ele, puf. Deixa o copo dele marcando ali. A danadinha vem e sorrateiramente coloca uma cápsula dentro do drink daquele indivíduo. O cara tá tomando um drink e você já tem que dar uma desconfiada, né? O cara tem que ser viril, tem que tomar uma cachaça ali, uma cerveja, um trem mais bruto. E aí o indivíduo volta do banheiro e a bebidinha dele tá ali, tá espumando já, parece que colocou um pedaço de nitrogênio dentro da bebida dele, ele não percebe e consome, e toma, e bebe, e bebe. Só que quando ele foi ao banheiro, ela colocou uma cápsula de LSD ou deu um pingo do tal do MD, né, que agora é a droga sintética da molecada aí. E o indivíduo toma aquilo ali e chapa o louco, fica doidão. Ele sai da balada Vai para casa, não conseguiu nem consumar o ato cagata. Chegando em casa, ele está completamente fora de si. Ele acaba descendo a porrada na mãe dele. Posteriormente, ele é preso ou é levado até a delegacia de polícia e lá constata-se que ele não está na sua capacidade normal. Ele vai ser submetido a uma perícia médica, onde vai se constatar que ele estava embriagado. Aí cabe a Questão probatória, tudo será uma questão de prova para se avaliar a embriaguez dele: se foi voluntária, se foi dolosa, se foi culposa, se foi decorrente de caso fortuito ou força maior. Sem viajar, se nesse caso ficar comprovado que colocaram, sem ele ter ciência, a, a droga na bebida dele e essa embriaguez foi completa, ou seja, ele estava completamente fora de si, não tinha condições de. É, ter ciência dos seus atos, ele vai ser isento de pena por causa dessa embriaguez completa. Beleza? Se liga, fique esperto. Nós temos também normas explicativas, que, sem muitas delongas, são aquelas que fornecem conceitos. Conceitos, ou que explicam uma determinada situação. Como acontece, por exemplo. No artigo 327 do Código Penal, onde nós temos o conceito de funcionário público, o artigo 327 estabelece que é funcionário público aquele indivíduo que exerce cargo, emprego ou função pública, ainda que transitoriamente ou sem remuneração. Então, ela traz aqui uma premissa de ordem geral. Outro exemplo, professor, claro, artigo 150, parágrafo 4. Que estabelece o conceito de casa, aquele compartimento habitado onde o indivíduo exerce suas atividades habituais ou o compartimento não habitado de hospedagem coletiva, onde o indivíduo encontra-se momentaneamente hospedado, e por aí vai. Deixa eu colocar aqui também o artigo 150, parágrafo 4o do Código Penal. Na sequência, temos as chamadas normas de extensão. Aqui tem uma que o bizu é real, hein? Está lá no artigo 14. Artigo 14, inciso 2. Artigo 14, inciso 2 do Código Penal. O que, que tem lá nesse dispositivo? Opa, nós temos aqui o regramento da tentativa. O que, que acontece? Percebam, quando o indivíduo pratica um crime contra outra pessoa, mas o fato não se consuma por circunstâncias alheias à vontade do agente, nesse caso nós estaremos diante, nós precisaremos da norma de extensão, porque é essa norma que vai fazer com que o indivíduo seja responsabilizado pelo fato com uma causa de redução de pena. Por não ter, pelo mesmo não ter se consumado. Não existe uma tipificação própria para um crime tentado. No sentido de que a lei penal, no artigo 121, que nós trabalhamos anteriormente, ela só consta a descrição da conduta, matar alguém. Ela não consta com ah, o núcleo ou algum dos seus parágrafos, tentar matar alguém. É matar alguém. O crime é matar alguém. Mas aí o que acontece? O artigo 14, inciso 2, que é uma norma de extensão. Ele vai buscar as condutas que não se consumam por circunstâncias alheias à vontade do agente. Aí o artigo 14, inciso 2, estabelece: se o fato não se consuma por circunstâncias alheias à vontade do agente, a pena será reduzida de 1 um a 2 terços. Então, uma norma de extensão. Ela não está positivada como um crime, mas ela permite a punição, por exemplo, aqui no crime tentado. E nós temos também as chamadas normas. Valorativas. O que é uma norma valorativa? É uma norma que vai ser utilizada nos crimes culposos. Por quê? Para você definir se um crime é culposo, você precisa identificar se o indivíduo agiu com negligência, imprudência ou imperícia. Em resumo, se ele falhou, se ele faltou, se ele não teve um dever objetivo de cuidado mínimo que se espera, beleza? Tá. E como é que acontece? Como é que se verifica se ele quebrou um dever objetivo de cuidado? Simples, através de um juízo de valor. O aplicador do direito, sentado na sua cadeira, no seu ar-condicionado, tomando chá de bisco bem bem conservado, ele vai avaliar, ele vai se colocar na situação do indivíduo e vai avaliar se de fato houve a quebra de um dever objetivo de cuidado. Beleza? Olha só, essa parte inicial aqui, essa parte de analisar a estrutura criminosa, ela é estritamente teórica. Mas fica ligado, porque os bisus que você pega aqui servem para aplicar tanto a parte geral. Quanto a parte especial que com certeza vai aparecer lá na sua prova, beleza? Então fica ligado, hein? Porque esse bloco é relevantíssimo para a sua prova. Tamo junto?